Isso. Muito bom. Né? Ontem, sexta-feira, né, Mozart? Terminamos o encontro com o Colegiado de Culturas Populares. No dia 2, temos uma reunião com o Colegiado de Culturas Indígenas. Enfim, estamos avançando. Fizemos o encontro de griôs também. Né? É, todos os nossos bens de salvaguarda e material. E eu vou apresentar, foram 3 meses muito intensos de trabalho para permitir um pouco mais de equanimidade nos nossos orçamentos, e atender também o chamado à presidência. Eu coordeno o Fórum de Direitos da Cidadania, convite especial do ministro Roberto Carvalho, portanto encontro com o Fórum da Presidência de 15 em 15 dias, e a gente está há muitos anos sintonizado com os programas que vêm, obviamente, do Centro do Planalto. Então, a partir dessa secretaria, a gente quer cumprir com essas metas que estão instituídas também pela presidenta Dilma, e eu assumi pessoalmente esse encargo de estar fazendo valer isso nas nossas ações. Vou mostrar aqui um pouco. Lá, Isabelle. Bom, não vou ler isso aqui. Na verdade, a ideia da fusão, né? A gente vinha aí, eu acabei de sair de um almoço com o Lambert, a gente vinha de uma trajetória de pensar uma Secretaria de Diversidade Cultural com alguns compromissos que foram bem interessantes, assim, de fortalecimento de identidades que nunca tinham sido representadas dentro do Ministério da Cultura, ou estavam na FUNAI, ou estavam, enfim, em áreas distintas, Secretaria de Promoção da Igualdade Racial, e a gente passou a agir em torno dessa agenda. Isso, na verdade, é uma agenda que o Brasil é signatário já há alguns anos, né? Vem da Unesco, a gente tem 2 convenções importantes, diversidade cultural e patrimônio material, e aí se analisou, e na verdade isso não é uma análise só do Ministério da Cultura, é uma imposição da Presidência da República. Isso, aliás, está discutido no nosso PPA. A gente agora muda a matriz do PPA e passa a ter uma ideia de ação transversal, tá? Que chegou, provavelmente muitas pessoas aqui devem estar acompanhando isso, né? O Ministério do Planejamento alterou substantivamente a maneira de pensar o PPA. E decorrência disso vem esses processos aqui. A gente não pode ter caixinhas, a gente vai ter que operar de uma forma mais orgânica, transversalmente, isso tem que transparecer no orçamento, isso tem que ter monitoramento. O próprio Bolsa Família, que é talvez o principal programa do presidente Lula, mudou um pouco a matriz de funcionamento agora para ser um Brasil sem miséria. A gente está tendo vários encontros, né, nós dos fóruns de os ministros da área social, vamos dizer isso, né, todos os ministérios da área social, para fazer com que isso tenha transversalidade. Então, dentro do Ministério da Cultura, a gente vem trabalhando com os 4 ministérios que hoje tem assento no Fórum de Direitos da Cidadania, Direitos Humanos, Mulheres, CEPI e Secretaria-Geral da Presidência. E nós, somos 5 representações ali. E essas 5 estão tentando desenvolver uma matriz comum de trabalho, e isso vai se espelhar no nosso trabalho aqui. Pode passar, Clicó. Pode passar todas. Pode passar. Bom, aí vamos falar um pouco aqui dos nossos objetivos mais concretos, né? Com relação à Secretaria de Cidadania e Diversidade, e como é que a gente pegou um pouco essa secretaria. A gente tem uma média de mais de 4 mil processos. Percentual, eu vou fazer uma audiência pública no Congresso Nacional, dia 22 de junho, apresentando como é que essas verbas foram distribuídas dentro dos nossos programas, em termos regionais, em termos de proponentes, em termos de editais, em termos de prêmios. Tá? O que a gente tem, na verdade, é um montante de ações de porte administrativo e financeiro, que a gente tem que dar uma resposta rápida, vocês sabem disso. A gente tem algumas prestações de contas aí que estão desde 2005, né, engavetadas, a gente já conseguiu fazer uma ação com a Comissão Paulista de Ponto de Cultura, a gente vai avançar nessa direção, vamos criar outros fóruns para tentar tratar disso. Então, tem 2 maneiras.
O Ministério da Cultura está nos permitindo ter 20 servidores que vêm de várias secretarias para que a gente possa fazer um mutirão administrativo. E aí entra tudo. Entra tanto da resposta para os proponentes rápidas, quanto tentar entender por que que uma pessoa talvez não tenha ido tão bem na sua prestação de contas. Isso pode ser um problema de orientação, como pode não ser. A gente só vai descobrir isso no processo, né? Só que a gente tem que descobrir isso. Então, eu acho que descobrir é no sentido de apoiar. Então, isso a gente desenhamos as primeiras centrais de apoio, que vão ser implantadas dia 20 de junho. Todas as regionais do Ministério da Cultura vão receber. São duas pessoas preparadas para isso, tá? Uma responsável por prestação de contas, outra responsável por plano de trabalho, tá? Aqui dentro do Ministério, a gente está, a partir dessa primeira semana de junho, implementando esse mutirão. Muita coisa já foi feita. Aquela equipe que está ali, a gente agora tem uma diretoria de gestão, que é a Elaine, que é responsável, ela veio da CID, e a Angélica Salazar, que é uma pessoa que tem mais de 20 anos no Ministério da Cultura, que está ajudando a conduzir esses processos na linha de frente, com resultado bem positivo também. Mas a gente ainda tem muita coisa para alcançar, tá? Fizemos uma cooperação com o IPEA em função de duas coisas. O IPEA fez duas pesquisas sobre o programa Cultura Viva e tinha várias recomendações nessas pesquisas, e a gente não quer que isso seja, na verdade, a segunda pesquisa do IPEA, que ia ser lançada de forma independente no início desse ano. A gente fez um acordo com o IPEA, obviamente que o IPEA é um órgão independente, essa pesquisa foi feita no período que a gente não estava à frente da secretaria. Nós fizemos um acordo com o IPEA de lançar conjuntamente, já apresentando as soluções, com vistas a não dar problemas de interpretação. Então, claro que se avaliou muitas coisas, e a gente está querendo agora criar aquilo que é uma solicitação, um sistema de monitoramento. Mais transparência para os proponentes, inclusive. Eu vou falar depois do Areté, do Escola Viva, da Gente Cultura Viva, tudo isso que eu sei que são problemas reais, que a gente tem que dar respostas, tá? A gente está com quatro sindicâncias da CGU aqui. É importante falar isso, já que a gente está falando de gestão compartilhada desde o ano passado, tá? Estamos em finais de processos de sindicâncias. Ontem recebemos os procuradores. Antônia participou. Você não estava na reunião, né? Elaine, Angélica, para tentar atender as recomendações, porque senão a gente não avança, a gente não vai para frente, tá? Isso é importante. Assim, a gente, na verdade, começa já a partir desse processo, assim, sem conseguir ter, às vezes, iniciativas muito simples que a gente poderia ter tomado como providência para não chegar nesse ponto. Eu acredito firmemente nisso. São coisas muito simples de recomendações. Nada que não seja possível ser feito no dia a dia, mas tem que ser feito, tá? Num momento como esses, é inescapável. Eu não posso pegar, abrir a porta e falar para um procurador que está um ano sentado aqui que ele vai ter que ir embora. Não tem condições de fazer isso. Tem condições de sentar e negociar com ele o que que pode ser feito nessa hora, para não jogar a bacia junto com a criança. Tá? Então é isso que a gente tem feito todos os dias, todos nós saindo da secretaria 11h30, meia-noite. Foi o horário que a gente saiu ontem. Tá? Eu acho importante que todo mundo aqui tenha consciência disso. Esse é o momento que a gente está vivendo desde o primeiro dia que a gente sentou na cadeira dessa secretaria. Tá? Então, termos de ajuste é o que a gente está tentando fazer para que os próximos editais, as próximas iniciativas saiam de forma a que a gente não tem os problemas nem na ponta, que a gente observou, tem muitas saídas. A gente tem alguns fundos aí, tem modelos de relação com a organização internacional que já estão em estado de cooperação com o Ministério da Cultura há muitos anos, que a gente pode usar um modelo de governança mais simples. Aí não é desconsiderar o marco legal que a gente tem, é uma questão de inteligência de gestão. Se eu não posso fazer com que um mestre de cultura popular, obviamente, se renda a um tipo de gestão que é imposto pelo governo federal, eu, como gestora, tenho que encontrar uma solução para fazer com que esse repasse de recursos não seja feito dessa forma. E a gente está estudando isso e a gente já tem algumas alternativas para isso acontecer.
não passa pela Lei 8666, não passa pela Lei 8666. Eu tenho um exemplo. A Unesco tem um fundo da diversidade cultural, que inclusive eu gerenciei.